Galera, hoje eu vim responder a uma dúvida de um dos nossos alunos do curso oazulejista.net. O aluno é o José Carlos. O que o José Carlos perguntou para mim foi o seguinte: Franz, estou gostando pra caramba do seu curso, estou aproveitando o máximo possível todas as dicas que você está passando, mas como você falou pra gente que a gente pode tirar dúvidas com você no WhatsApp, no grupo de alunos do WhatsApp, eu vou trazer essa dúvida aqui pra você. Peguei uma reforma para fazer e a parede está com textura. Eu sei que não se pode colar o revestimento sobre a textura. Já vi outros vídeos seus falando sobre picotar a parede. Picotar a parede resolve no caso da textura? Só picotar essa parede não resolve. Sabe por quê? Essa parede aqui é branca, tá? Pintura. Mas vamos supor que aqui tivesse um grafiato, um grafino, um cristal, qualquer outra textura um pouco mais firme e que seja hidrorrepelente. Então toda textura para a área externa, geralmente ela é hidrorrepelente, ou seja, ela tem um componente nela que repele a água. Então a água da chuva bate aqui, ao invés de absorver a água da chuva, ela repele. Então por isso que é uma textura hidrorrepelente, ok? Bom, se a função é ser hidrorrepelente, obviamente que ela vai evitar a colagem da argamassa, porque a argamassa é úmida. Então, assim que você aplicar a argamassa sobre qualquer textura hidrorrepelente, ela não vai absorver. Não adianta que ela não vai. Ela é hidrorrepelente, ela não vai absorver. Mas argamassas AC2, AC3 e outras têm polímeros, componentes químicos. O ideal, pessoal, é haver uma junção de das duas técnicas, tanto a colagem química quanto mecânica. No caso, por exemplo, de uma parede assim, a colagem mecânica até aconteceria, a colagem química até aconteceria, os polímeros até adeririam à parede, só que seria uma aderência muito superficial. O ideal é que fosse direto no reboco mesmo. Porque aí, além do componente químico, ainda teria a questão mecânica. A umidade penetra nos poros do reboco, levando para dentro dos poros do reboco também os componentes químicos que fazem a ancoragem, o travamento. Então, a argamassa, quando ela penetra no reboco, ela faz isso aqui, pessoal, ela trava. Aí a colagem é perfeita, ok? E por que ela tem um componente químico, já que ela penetra com a ancoragem mecânica? Porque o porcelanato ele é praticamente nulo de umidade, então tem que haver essa ancoragem química no porcelanato, mesmo que na parede seja ancoragem mecânica. Tem que haver ancoragem química no porcelanato. Nesse caso aqui, da parede com revestimento acrílico, que seja hidrorrepelente, não há a questão mecânica em nenhuma das duas partes. Então, tanto na parede como no porcelanato, vai ser a colagem mecânica. Isso não é o ideal, tá, pessoal? Isso não é o ideal. Portanto, o que eu recomendo para você, José, é remover essa textura da parede. Tá, mas como que a gente faz isso? Só picotando? Não, porque você vai picotar, você vai abrir vários furos, só que entre os furos vai continuar esse revestimento hidrorrepelente. Então, você vai criar pontos de aderência, mas não aderência por completo. O ideal é que essa parede seja aderência por completo. Então, tem uma dica que a gente usa nas obras aqui em Rio Preto. Quando a gente pega uma parede assim, pessoal, o que a gente faz é o seguinte. Agora aqui, para tirar aquela textura rugosa ali, com esse discão aqui, ó. Esse discão aqui faz sucesso. Gui, mostra pra gente como é que você está fazendo o sistema aí. Lembrando que ele está usando os equipamentos de EPI, tá? Tá, boné, máscara, óculos... Beleza? Protetor auricular. Cadê o protetor auricular? Tom, esqueceu? Esqueci. Porra, depois você pega, hein? Vai lá. Mostra pra gente aí como é que você tá usando. Isso aqui se torna isso aqui, ó. Isso aqui, pessoal, já é o reboco, tá? Então, com esse discão aqui, ó, que a gente chama de rebolo diamantado,
Você consegue desbastar qualquer tipo de textura, pintura, deixar direto no reboco de novo. Aí aqui, estando no reboco, preparado para receber, igual aqui a gente fez uma camada de acetilês, aí, meu irmão, aí pode chegar o pau aqui e assentar nosso porcelanato no AC3 aqui, que não vai ter risco nenhum de desplacar. Tá pegando uma reforma aí, tem uma parede dessa, não tem outro jeito, tem que remover mesmo, tá bem? Se você quer fazer o trabalho da sua casa, quer economizar com mão de obra, nunca teve experiência nenhuma com construção, o meu curso vai te ajudar a fazer o trabalho dentro da sua própria casa, você vai economizar grana e vai sentir a satisfação que um azulejista profissional como eu tem. Se você já é do ramo da construção, também vem aprimorar seus conhecimentos com a gente. Todas as técnicas que nós empregamos no nosso dia a dia, nós passamos nas videoaulas para vocês. Beleza, pessoal? Na descrição desse vídeo, temos o link do curso e o nosso WhatsApp para tirar as dúvidas de vocês. Valeu, pessoal! Mais uma vez, agradecemos. Curta, compartilhe e deixe seus comentários. Novos comentários se tornam uma nova matéria. Valeu, pessoal. Um abraço. Fui!